pessoal, tô aqui na Ilha do Teixeira, esse lugar maravilhoso aqui do lado de Antonina, do lado de Morretes e ao lado do Paranaguá, Baía de Paranaguá, né? E a gente tá aqui, inclusive, na pousada Ilha do Teixeira, né? E a gente tá tirando um diazinho de folga aqui, né? Fazendo uns videozinhos pra vocês. E é a primeira vez que eu ando de caiaque, né? O negócio é bom demais, hein? Né, Dida? É bom demais. Nossa vida, a maré baixou, meu filho. Eu não sei nadar nada, mas que o negócio é bom, é, viu? Ó, mostra a pousada lá do homem lá. E vamos, Greg, hein? O Alexandre chegou, vai estragar o vídeo, hein, Dido? Aí, ó. Aqui é o quê? 100 quilômetros de Curitiba, Dida? 100 quilômetros. 100 quilômetros de Curitiba. Entra aqui na Alexandra, nessa BR-PR, na Alexandra, pega um barquinho e vem aqui até a Ilha do Teixeira. É um lugar maravilhoso. Ali está um dos picos mais altos do sul do Brasil, né? Qual que é o nome do pico mesmo? Pico Paraná. Pico do Paraná? Isso, Pico Paraná. Pico Paraná. 1870 quilômetros, quer dizer, metros, né? 1800 metros de altura. E ali também está o Porto de Antonina, né? Está o Porto de Antonina ali. Então, esse é o nosso dia, ó. E avisar vocês que dia 2 de setembro tem música nova, hein? Música nova. Bia Sossec e Bom de Sertanejo, hein? Bia... Meu Deus do céu, ó quem tá vindo lá, ó. Deixa que quem sabe, eu tô indo até vocês. Meu Jesus do céu. Acabou o vídeo, acabou o vídeo. Caiaque, o caiaque dele não é o furado? Hã? É o caiaque dele, é o caiaque furado. Agora. Vai. Gente, boa tarde, galera. Alexandre aqui. Eu trabalho na terra, no ar. E trabalho também nos mares. Como eu sempre digo, você não tem nada a dizer, não diga nada. Estamos aqui agora e vamos trabalhar. Um forte abraço.